camisa. Esta sexta é a próxima. O estúdio de hoje vai estar pra mim. Aí, galera, vem mais de pai. Pai.
limites do neguinho. Não sou profissional nem esperança. Do motocross vai dando jogada no Chapadão do Sul. Vai dando jogada no Chapadão do Sul, 3-3-3 a bola do Lê. E o campeão na pista. O piloto Eduardo Vitor da 53. Mas olha a distância que ganha no jogo grande. Não deu muito. Por isso que você atirou diferente. É a máquina traindo o homem. Por que o pai não deu na mão da direção do Murilo Machado? É o primeiro piloto de Chapadão, a nossa vizinha, que está aqui com a gente jogada. Deles se recuperando, levem aí o meu abraço pro Fernandão e pro professor Márcio, pessoas extraordinárias. Será quadriculada ali agora? Será que é o Chapadão do Sul? Será que é João Andário? Deu ele? 3-3-3, sensacional, meu amigo!